Eu queria agradecer a toda a equipe do Instituto de Medicina Chinesa e pelo curso de alta qualidade e pela Raquel nos ensinar essa técnica milenar que me encantou. E é para dizer quão satisfeita eu estou de ter feito esse curso, de ter escolhido essa técnica e esse curso ministrada pela professora Raquel, e estou muito assim emocionada e feliz de ter feito. E espero que todo mundo possa participar e escolher essa técnica e esse curso, porque vale a pena.